de uma questão simbólica para a reforma agrária no estado da Paraíba. Então a gente do INCRA quer agradecer ao Poder Judiciário, que teve um papel importante, ao Dr. Omar e a toda a equipe. Está aqui também o companheiro Aristides, que foi também do INCRA, que está aqui, que foi menino. Dizer que esse é um momento importante. E que daqui para frente, a partir dessa missão de posse, nós iremos fazer todo um procedimento técnico. Já está aqui a nossa equipe, que já vai começar a trabalhar, para que as famílias cadastradas comecem a trabalhar e produzir, que é isso que o INCRA quer, é isso que a presidenta Dilma quer, que os assentamentos se tornem produtivos, que se tornem vitrine da agricultura no Brasil. E a última palavra, para ser bem breve, o presidente do INCRA, o Celso, gostaria muito de estar aqui, tá certo? Porque ele, eu inclusive, agradeço muito a ele, o Frei Anastácio sabe disso, que esteve comigo lá com ele, o papel importante que ele teve para poder ajudar e conseguir as TDAs para que a gente pudesse viabilizar, doutor Omar, aquele acordo junto ao Poder Judiciário. Então, foi muito importante o empenho do doutor Celso Lacerda e também do companheiro, que é o diretor de obtenção, lá o Afonso, Marcelo Afonso, nesse processo todo. Então, mais uma vez, agradeço a vocês e que daqui para frente a gente possa construir uma relação pacífica e produtiva dentro do assentamento aqui que vai ser criado aqui na Fazenda Querida. Muito obrigado e que Deus continue para fazer isso. O delegado quer fazer algumas considerações. Bom dia a todos. Bom dia. Para quem me conhece, Reinaldo, sou delegado designado pelo delegado-geral de Polícia Civil, doutor Severiano, em caráter especial para resolver qualquer tipo de conflito que envolva aqui a Fazenda Quirino. Mas espero que daqui para frente não exista mais nenhum conflito. E sim que esse documento, que é um simples pedaço de papel que agora está sendo assinado, seja um acordo de paz entre vocês. Entre proprietários, trabalhadores, coceiros, que agora essa propriedade ela vai ser realmente rateada, ela vai ser delimitada pelo órgão responsável e que aqui ninguém tem que fazer justiça com as próprias mãos. Vocês sabem onde o judiciário se encontra, vocês sabem onde a polícia se encontra, vocês têm os contatos, vocês têm como ir e sabem que, se for o caso, a gente age. A gente espera que tudo se resolva da forma mais pacífica e, como sabemos aqui, todos praticamente são familiares entre si e que esse documento celebre a paz entre vocês. Ah, isso que eu desejo aqui nesse dia para vocês. Muito bem. Parabéns. Coronel Josimar. Bom dia a todos e a todas. Bom dia. Eu sou Tenente Coronel Josimar, coordenador de gestão de crise da Polícia Militar. Muitos aqui já me conhecem, que nós já estivemos aqui por diversas vezes, participando de reuniões, orientando as famílias para evitar o confronto, para se evitar a discussão, porque isso não leva a nada. O importante é o diálogo e a justiça toma todas as providências. Isso foi feito no dia de hoje, onde o INCRA está tomando posse da área, das propriedades, e vai fazer a distribuição com justiça. Então aquelas famílias que tiverem direito, vai ter o seu direito. Eu quero parabenizar a todas as famílias, que Deus abençoe a todos, que sejam felizes nessa nova área que vocês vão receber. Uma vez vocês recebendo os lotes, vocês terão a obrigação de cultivá-los, vocês terão a obrigação de tornar a terra produtiva, deverão também morar nela. E a última obrigação que eu lembro a vocês todos, minha gente, é que vocês não vão poder vender a terra. Não podem aliená-la, não podem alugá-la, arrendá-la a terceiros. Somente após um determinado tempo, que a lei estabelece um prazo de 10 anos, é que aí sim vocês poderão fazer a terra o que bem entenderem, certo? Nesse sentido de venderem, alienarem para terceiros. Portanto, são com essas considerações que nós terminamos nosso trabalho aqui hoje de transferência da propriedade, que o nome que se diz emissão de posse significa dizer que o Poder Judiciário está transferindo a posse da terra agora para o INCRA, considerando, inclusive,
esse prazo que eles têm. Lembro mais uma vez. Portanto, minha gente, parabéns a todos. Essa conquista é de todos vocês. Eu vou finalizar pedindo para o oficial de justiça... Cadê o oficial de justiça? Entregar a alguma pessoa, que eu sugiro que seja o doutor Noaldo, que é advogado, para que a gente finalize esse processo. Portanto, muito obrigado a todos.